Chegou mais uma vez a hora do GP da Itália, aqui no amado e icônico Autofromo Nazionale di Monza. Com menor downforce e arrasto que qualquer outro circuito da temporada, esperem ver pilotos aproveitando ao máximo o efeito do cone de aspiração aqui hoje. Por ter velocidades máximas chegando a 345 e velocidade média de 250 km por hora, a reputação de Monza como um dos circuitos mais rápidos do esporte é merecida. Temos 11 curvas nesta pista de 5,8 km e a melhor chance de ultrapassagem aparece nas áreas de frenagem forte da curva 1 Chicane. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Carvalho se alinha na pole, à frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Leclerc, Norris, Daniel Ricciardo e Sainz, Hamilton, Russell, Ocon e o Fernando Alonso, Mick Schumacher, Magnussen, Pierre Gasly e o Oscar Piastri, Albon, Schwartzman, Yuki Tsunoda e Guanyu Zhou, Stroll e Nicolas Latif. É isso aí então, hora de correr. Vamos para a pista para a corrida de hoje. É um imenso prazer ter mais uma vez conosco o Anthony Davidson. Vamos falar sobre Carvalho. Ele conseguiu uma grande vitória na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? É sempre bom chegar a um grande prêmio em um bom momento. Mas você precisa se basear muito mais nos resultados dos treinos livres e da classificação. É ali que você vê realmente se vai encaminhar bem o fim de semana. Thank you.
volta, você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Foi mais demorada do que nós gostaríamos. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora.
diferença com o carro da frente é de 4,6 segundos.
bandeira amarela. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Ok, tudo limpo. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Para cerca de 3 voltas. Volta da corrida. Fantástico, você venceu o GP.
pelo uso do ar limpo, sem deixar ninguém explorar o vácuo atrás do carro. Que grande vitória aqui em Monza! Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Aí vem os vencedores de hoje. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro ver que a equipe trabalhou duro e eles devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Charles Leclerc, que lidera o campeonato atualmente, leva sua liderança ainda mais à frente com esse resultado. Vamos dar uma olhadinha em como a classificação dos pilotos mudou. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Para mim, é Carvalho. Ele demonstrou uma direção muito precisa perto dos outros carros e também muita maturidade e paciência nas situações difíceis. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A vantagem da líder encolheu depois de um fim de semana bom para a concorrência. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1.